Fala aí, pessoal! Boa noite, pessoal! Bem-vindos! Live de número 102 ou 103. Eu só lembro de ver esse número quando começa a live. Live de hoje, tosa bebê de Shih Tzu, pelagem lisa. A gente vai fazer uma tosa bem diferente hoje, um trabalho bem bacana para vocês aqui. É rostinho asiático, com essa parte de cima presa, sem passar adaptador. E é uma cachorrinha com pelagem nem tão lisa, nem tão cheia. É uma pelagem mista. Deu um ziriguidum no nariz aqui agora. Sei lá o que aconteceu. Ô, louco. Sei lá. Eita! E vamos que vamos, gente. Tô aqui fazendo essa live pra vocês. Muito, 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 muito cansado. E eu quero que vocês deem muito valor pra esse conteúdo que a gente vai trazer hoje. Porque eu só tô aqui para realmente assumir o compromisso com vocês e porque eu amo o que eu faço, eu amo inspirar vocês, amo ensinar vocês a serem profissionais melhores, a terem melhores oportunidades na vida, como eu tive com o Bentosa. Então, Bentosa é um mercado cheio de oportunidades, mas as oportunidades, elas têm que aparecer para pessoas prontas, para pessoas preparadas. Então, com certeza, no seu caminho vive aparecendo uma oportunidade ou outra para você aproveitar melhor o fato de você estar numa profissão que hoje é uma profissão que está cada vez crescendo mais, está cada vez mais valorizada e uma profissão que é muito carente de bons profissionais, muito carente de pessoas qualificadas, de boas técnicas. Então hoje tem muita gente trabalhando no mercado pet que além de nunca ter feito um curso na vida, também nunca estuda, nunca participa de um conteúdo, nunca procura alguém para aprender alguma coisa, nunca veste aquela sandalinha da humildade. Sabe, vocês lembram da sandália da humildade do pânico? Tem hora, cara, que você tem que vestir, né? Eu estava ontem fazendo uma participação em um curso presencial do Everton Lima. Fui lá realmente para apoiar um aluno e que se transformou em amigo, que é aluno da Groomer Pro também, o Everton Lima, que trabalha com Show Show, pegou segundo lugar no Groom Brasil Profissional agora, na edição desse ano, segundo lugar numa categoria profissional, um aluno nosso, assim como vocês, que são da Groomer Pro. E lá, contribuindo com as pessoas, eu falei um pouco dessa característica, né? Que as pessoas que estão ali, elas vestiram a sandalinha da humildade. Isso vai fazer com que elas cresçam profissionalmente. E o que vocês estão fazendo aqui hoje é exatamente isso. Calçando a sandalinha da humildade, vestindo a camisetinha que ontem eu chamei no curso de camiseta do... Sou um bosta, né? Aquela camiseta de que assim, cara, minhas toses não estão legais, eu não estou conseguindo ser bem remunerado no mercado, eu não estou conseguindo ter reconhecimento. Tá tudo errado, eu não sei para onde ir. Então você que está aqui hoje é porque você não está buscando só técnica, né? Você está buscando algo a mais. Então, de repente, se você já pegou um papel e uma caneta, anota aí esse algo a mais que você espera para você trabalhando como tosador. Não sei se é valorização, ganhar mais dinheiro. Não sei se é ser reconhecido pelos seus clientes, pelo seu patrão. Não sei se é estratégia para montar seu próprio negócio. Você veio aqui querendo algo a mais, né? Dar uma vida melhor para sua família, ter uma vida melhor. Enfim, poder contribuir mais com o mercado, poder inspirar pessoas, poder um dia se tornar um professor de Bentosa, palestrar, enfim. Sei lá o que você almeja no mercado pet, mas isso aqui faz parte dessa construção. Então hoje você está subindo um degrauzinho a mais para alcançar esse seu objetivo aí. E a gente não está sozinho, né? Eu não estou sozinho aqui e vocês não estão sozinhos aí. A gente está junto para construir um mercado melhor, profissionais melhores
e a gente poder crescer junto profissionalmente, tá? É, vou dar alguns recados para vocês. Enquanto isso, eu vou colocar um lacinho aqui, um elastiquinho, e depois colocar um lação nessa bebezona. Como que é o nome dela mesmo? A Bela. Daqui a pouquinho, colocar um lação na Bela. Bonitão, para deixar ela toda linda. E, gente, ó, como eu tô preparando aqui a cabeça dela para uma tosa asiática, eu não vou deixar o pelo aqui preso lá do canto do olho, tá? Até porque tá um pouquinho quebrado aqui. E segundo motivo, porque os pais dela gostam desse pelinho aqui da franja solto. Então não vou prender isso aqui. Fazer uma chuquinha um pouquinho menor aqui atrás, tá? É uma cachorrinha também que tem a cabeça larga, é um Shih Tzu. Shih Tzus têm a cabeça um pouquinho mais larga, então eu, por padrão, acabo deixando isso aqui um pouquinho mais curto. E eu nem falei nada ainda. E a galera já tá acelerada aqui, ó, e fazendo compra. E essa live de hoje também, gente, é pra gente anunciar para vocês que amanhã é o último dia para você fazer essa inscrição para o Groomer Pro Day com desconto. Então, hoje as inscrições para o Groomer Pro Day, até amanhã, por R$ 197, tá? É o menor preço que você vai poder pagar para participar do Groomer Pro Day. Passou de amanhã, já sabe para quanto vai? Não sabemos para quanto vai, mas vai subir aí, vai a partir de 250, 297, vai chegar quase em R$ 300. Então, assim, aproveita que você está aqui hoje aprendendo e já dá um passinho a mais na sua carreira, tá? R$ 197 para você poder fazer parte de um dia de imersão comigo, aprender muito sobre banho e tosa, muito sobre técnicas. A gente já tem alguns temas definidos, então a gente vai ter lá Spitz, que vocês amam, a gente vai ter lá Tosa Bebê e a gente vai ter uma tosa surpresa comigo, uma tosa nível de competição, tá? Uma tosa de competição, uma tosa show para você sair de lá com uma outra visão de estrutura canina, de transformação, para você saber avaliar um cachorro desde o primeiro olhar que você dá para ele. Se olhar para o cachorro e saber os quesitos que você tem que avaliar para conseguir fazer uma tosa de mais alto nível, tá? O evento Groomer Pro Day é um evento presencial, vai acontecer na Avenida Paulista. É um evento realizado pela Groomer Pro, que é a nossa comunidade de groomers. Então, hoje, quando você faz parte da Groomer Pro, você já não faz parte só de algo que acontece online, né? Você também vai ter oportunidade aí de estar presencialmente aprendendo muito comigo e com outros profissionais também. E você contribui com o mercado, você faz com que a gente continue fazendo essa missão aqui de trazer conteúdos gratuitos e dar oportunidade para mais pessoas aprenderem sobre banho e tosa e darem um passo importante na carreira delas, que é serem membros da Groomer Pro ou participarem do evento Groomer Pro Day, ou o que muita gente faz, as duas coisas, né? Gente, show! Qual que é a diferença da Groomer Pro para o Groomer Pro Day? A Groomer Pro é uma comunidade de tosa, onde a gente tem conteúdos desde banho, do básico do banho. Sabe aquela aula zero, que talvez você nunca teve numa escola de banho e tosa? De você aprender a estrutura da unha, como manejar o cachorro da maneira correta, como criar padronização do serviço de banho, como economizar produto, como otimizar o seu tempo, como criar um método que, vamos dizer que assim, é infalível para o seu banho sair da forma correta, para sua tosa sair da forma correta, a parte de penteados, parte de secagem diferente para cada tipo de pelagem, banho diferente para cada pelagem, banho em gatos, tosa na máquina, tosa na tesoura, tosa de raças, trimming padrão de raça, tosa de competição, mentoria. Enfim, é um curso online que você tem acesso a tudo isso. Hoje, para você fazer parte por um ano, você paga R$ 1.997 à vista ou em 12 vezes de R$ 197, certo? E Groomer Pro Day é um dia de imersão em conteúdo de banho e tosa, estratégia de vendas de banho e tosa, posicionamento, marketing e também técnicas de tosa. Esse evento presencial vai acontecer na Avenida Paulista, no local que chama Salas Brasil, no metrô Brigadeiro. Fica a menos de 300 metros do metrô. Então, você descendo no metrô Brigadeiro, você está na cara do gol. Você já está praticamente dentro do evento.
E lá vai começar às 9 da manhã, vai até aproximadamente 5 horas da tarde, tá? Você vai ter um dia de imersão, vai ser bem recebido pela nossa equipe, vai receber um certificado lá da minha mão para a gente poder tirar foto junto. Você vai poder interagir com outros profissionais da Groomer Pro que vão estar lá, também outros profissionais do mercado, então você vai estar lá com os melhores profissionais do mercado aprendendo juntos, tá? Tem duas má notícias. A primeira má notícia é que amanhã é o último dia para você garantir seu ingresso por R$ 197. E a segunda má notícia é que as vagas são limitadas, são somente 200 vagas, tá? Nossa, Renato, mas então é muita vaga. Gente, já foi metade, tá? Já foi metade, falta um pouquinho menos de um mês para o evento. A gente começou a anunciar o evento Groomer Pro Day. Não tem nem, acho que não tem nem 20 dias, né, que a gente começou a anunciar o evento Groomer Pro Day. Então assim, não tem muita vaga não, tem E amanhã pouca vaga, tá? começa a rodar anúncio, né? E assim, a partir de amanhã a gente vai começar a rodar anúncio. Até agora a gente está anunciando aqui na live. Vocês podem olhar meu Instagram lá, ver se tem alguma coisa de Groomer Pro Day. Não tem. Olha lá o Facebook, não tem também. A gente tá, ó, caladinho, dando oportunidade para quem é da Groomer Pro ou para quem está aqui assistindo as aulas, tá? Essa oportunidade de R$ 197 é para honrar vocês que estão honrando a gente aqui, tendo compromisso com a gente. Fechou? Como faço para comprar? O link tá. Como faço para comprar? O link vai aparecer para vocês aí nos comentários. Vocês que estão no grupo de WhatsApp, lá dentro do grupo a gente vai mandar também, tá? Só até amanhã R$ 197. Então corre, gente. E a gente não vai ficar chateado se de repente a gente encerrar as vagas amanhã, porque tem essa chance. Tem muita gente que está procurando a gente. Tem a galera das caravanas, tem caravana vindo no Rio de Janeiro. Eu tô me sentindo o Silvio Santos. Eu vou jogar aviãozinho lá na Groomer Pro Day. Vou falar caravana do Rio de Janeiro. E aí. Porra, tô cansado. Ah, é, tô por aí. Ai, ai, caravana. E vai ter, ó, já tem caravana confirmada. Muito de velho, né, caravana. Mas já tem o pessoal organizando van para vir no Rio de Janeiro, tem pessoal organizando van para vir de Minas Gerais, a Joyce Magalhães lá de Minas Gerais, pessoal do Iverton. Então entre em contato com eles, tá? Que aí vocês vêm. Ah, Renato, sou de outro estado, não sou nem do Rio nem de Minas. Aí, quando você vê um anúncio do Groomer Pro Day ou então um post do Groomer Pro Day na rede social, você coloca lá, sou de tal região, quero ir, ou você coloca aí nos comentários da live, sou de tal região, quero ir, mais alguém vai e tal. Hotel não falta, tá, gente? Próximo do evento, bem na Avenida Paulista, tem hotel desde R$ 30 a diária até hotel de R$ 500 a diária. Tem para todo gosto, então a gente não vai ficar fazendo indicação porque você encontra no Booking, você encontra em tudo que é canto até hoje. Beleza? Aí vocês conseguem se achar lá. Fotos? Fotos? Gente, vou mostrar uma foto para vocês. A gente já vai começar o nosso conteúdo aqui. E a foto que eu vou mostrar para vocês vão dar uma bugada. Vocês vão falar: o que que esse Renato está viajando na maionese? Está misturando Bantosa com outra coisa? Olha a foto que vai aparecer para vocês aí. Vai aparecer uma foto para vocês e vocês vão falar: Renato do céu. Que negócio é esse? Você tá é doido. O que que tem a ver isso com a live? Gente, ó, a gente não perde tempo aqui, tá? Então isso que a gente vai mostrar faz total sentido para você ver que o mercado que você tá hoje é um mercado que ele é muito aberto, né, para profissionais de qualquer área. Para vocês terem ideia, eu tive uma aluna recentemente, trabalhava com necrotério. E fazendo curso de bentose, aprendendo bentose. Então, assim, nosso mercado ele está aberto para todo mundo, certo? E olha, estamos com 500 pessoas. Ó, fotos tá aí para vocês. Olha essas fotos aí, gente. Vai aparecer para mim aqui. Pera aí, aparecer para mim. Tem que dar print disso. Pessoal do interior, Simone Salese, eu quero participar. Sou de Piraju, interior de São Paulo. Tá fácil, tá facinho, facinho. Você tá pertinho. Ó a foto aí, gente. Um lutador de MMA. O que que tem isso a ver com a live de hoje? O que que deu na cabeça do Renato, né? Colocar um lutador de MMA no meio do negócio. Vai vir com aquelas coisinhas motivacional? Não, gente. Vocês sabem que aqui a gente é direto e reto. A gente é direto no ponto.
tem nada de motivacional. Tem uma pessoa aqui comigo hoje, que é membro do Agrumer Pro, e quando eu conheci esse cara, eu falei, porra, velho, a sua história tem com de inspirar a galera. E ele foi lutador de MMA, e hoje trabalha com Bentosa. Wesley, chega aí, Wesley. Trabalhava com MMA, gente, e agora tá aí no Bentosa, beleza? E assim, eu falei com ele, falei, cara, topa contar rapidinho sua história pra inspirar a galera, falar por que você decidiu ingressar no Bentosa. E hoje, gente, o Bentosa é isso, né? Tem pessoas que trabalhavam com dentista, com odontologia, estão no Bentosa, trabalhavam com marketing, estão no Bentosa, MMA, tá no Bentosa. E fala aí pra gente quanto tempo de MMA? Cara, eu lutei MMA durante 7 anos. Profissionalmente, né? Profissionalmente. 7 anos, fiz 2, 3 lutas na televisão, na Rede TV. E assim, era algo que era uma paixão intensa. Só que peguei e troquei as luvas pelas tesouras. Né? Sempre gostei de cachorro. Comecei a trabalhar com Bentosa em 2006, mas dei uma parada. Aí foi quando eu migrei para o MMA. Migrei para o MMA, fiquei no MMA de 2012 até 2015. Aí em 2015 eu voltei para o Bentosa, aí conheci a Agrumer Pro e agora não abro mão mais. Ficou nesse amor e ódio, assim, vou no Bentosa ou não vou no Bentosa? O que te desanimava no Bentosa? Que você vinha, saía e tal? Eu queria apresentar um trabalho diferente, mas só que todos os Bentosas em que eu passava, o pessoal estava preocupado com a quantidade. Não queria ter um trabalho diferenciado, fazer um desembolo da forma correta. Parte então, de bem-estar, né? Não tinha o bem-estar do cachorro, tinha o bem-estar do bolso do proprietário. Né? Eu vi uma live que você comentou que a gente secava cachorro no sol, cachorro grande. Sim. E eu sou de quando eu comecei era desse jeito. Você pegava o cachorro e dava uma volta no quarteirão para ele secar. Né? Então isso foi me desanimando. Aí, só que vira e mexe, eu falava assim, não vou trabalhar com Bentosa porque o pessoal não pensa nos bichinhos, só pensa no bolso. Mas sempre que eu me via, eu estava dentro de um Bentosa. E eu cheguei a ser dispensado de Bentosa porque eu queria fazer um negócio perfeito, a pata bonitinha, cilíndrica, e o pessoal não queria. Esse lance, gente, assim, do Wesley ser dispensado do Bentosa, aconteceu depois ele entrar na Agrumer Pro. Ele entrou na Agrumer Pro, começou a aplicar as técnicas corretas, da maneira correta, para o bem-estar dele, para a realização profissional dele, para o bem-estar do cachorro, para a qualidade de serviço, para honrar o dinheiro que o cliente está pagando. E aí o que aconteceu é que ele foi dispensado porque estava trabalhando direito. Isso eu falei com ele, falei, não aconteceu só com você, eu tenho um relato aí de pelo menos mais uns 3, 4 membros que chegaram até a gente para falar, cara, eu comecei a trabalhar direito, eu esperava ser reconhecido, esperava ser valorizado e eu tomei uma demissão. Isso acontece, né? Por quê? Porque às vezes a sintonia não é a mesma. Tem gente que entra nessa live e sai, né? O que essa pessoa está fazendo de certa forma? Ela está me dispensando, meio que assim... Ah, cara, essa parada aí que você tá falando, pra mim não faz sentido. Eu quero continuar só raspando o cachorro, eu quero continuar com o secadorzão no quente, eu quero continuar fazendo um cachorro a cada meia hora, eu não quero mudar. Né? E até eu passo por esse processo de seleção. Não pense que você, quando tá aqui, você também não tá fazendo uma seleção do que você quer. Continuar com o método do Renato, que eu te apresento aqui, ou não. Da mesma forma, eu também tô selecionando. Eu não quero todo mundo, eu não quero agradar todo mundo. Vocês podem ver que assim, de conteúdos que a gente coloca aqui, toda vez a gente fala de valorização, a gente fala de reconhecimento, a gente fala de construir uma carreira, a gente fala de você ser um profissional melhor, de você saber se apresentar para o seu cliente. Porque é isso que importa no fim das contas, não é você simplesmente vir aqui aprender uma tosa. Né? Não se trata só de tosa, se trata de você saber vender o seu peixe para o seu cliente, saber reconhecer o seu trabalho para depois o cliente reconhecer o seu trabalho. E aí teve uma coisa da hora que você falou, que você publicou uma vez uma tosa, né? Não lembro se foi uma aula minha, alguma coisa assim. E aí você falou, tô fazendo um curso com o Renato Leiva, o que aconteceu lá com o cliente? Eu tava participando de uma live, de uma tosa bebê, e todas as lives que eu participo eu vou lá e coloco para o cliente ver que a gente está buscando, né? Se especializar cada vez mais. Aí uma cliente viu e comentou, ela falou, nossa, você está fazendo curso com o Renato Leiva e tal? Eu falei, estou fazendo, já tem um tempinho já.
Ela falou, agora eu tenho mais confiança ainda de mandar meus cachorros com você. Então, a Groomer Pro, depois que eu conheci a Groomer Pro, que a Groomer Pro entrou na minha vida, realmente a minha vida profissional mudou. A minha mente em enxergar um processo, de ver o que tem que fazer no cachorro, de não só pensar em mim, mas pensar nele, mudou completamente. Saber se comunicar também, né? Sim, saber se comunicar. Eu peguei uma cliente que eu fui explicar para ela como fazer um desembolo, né? E ela falou, nossa, eu levava ela no pet shop e todo mundo só queria passar 10 nela. E uma delas é essa aqui que está aqui, né? Então, assim, quando você busca conteúdo, você não está perdendo tempo. Você está enriquecendo o seu conhecimento. Ainda que de 10 clientes, 5 te recusem, mas os 5 que ficar com você vai gostar do resultado. É isso aí, são clientes que valorizam, né? Tá com a ditosa, não? Não, não tem problema. Bota de novo ele na MMA aí, só pra gente. Então, gente, assim, o Banhosa é isso, né? O Banhosa, ele abraça profissionais. E tem uma outra coisa que a história do Wesley me inspirou pra caramba, foi quando ele falou pra mim, cara, hoje eu trabalho com Banhosa, eu cobro um valor que eu acho justo pelo meu serviço, pro cliente me valorizar, nem todo cliente aceita, e eu sei que hoje faz parte disso, eu aprendo isso com você, que não é todo cliente que vai querer, e tá tudo bem, né? Você argumentou, você falou os seus motivos do seu serviço ser mais caro que os outros e o cliente não quer, tá tudo bem. Ele conhece o seu resultado e mesmo assim ele não quer, tá tudo bem. Porque tem cliente que só quer aquele arroz com feijão mal feito. Ele prefere, sabe? É aquele cliente salgado daquele boteco ruim pra cacete, sabe? Aquele troço cheio de massa, pouco recheio, óleo velho, aquele troço ruim pra cacete, aquele ketchup com água. Né? Aquele ketchup com água, cara, pode ter um restaurante top do lado, com salgado bom, com preço justo. Ele vai escolher o porcaria porque é 30 centavos mais barato, é 50 centavos mais barato. E ele está disposto a comer uma coisa ruim por um preço baixo, ele não quer desembolsar. Para ele não é prioridade. Agora o cliente quer a prioridade, o bem-estar do cachorro, a qualidade do serviço, ele vai aceitar pagar mais, certo? E uma coisa que me encantou pra caramba foi ele falar uma vez que ele lutou por um valor e ele falou, cara, hoje quando eu consigo cobrar um valor justo pelo serviço, eu lembro dessa luta, né? Que eu cobrei, assim, barato pra caramba. Sim. Como que foi o lance da luta lá? Que você me contou isso aí, tem, sei lá, um mês quase, eu já nem lembro. Já tem um tempo já, né? Isso em tudo na nossa vida. Quando a gente começa, em qualquer área, a gente acaba se submetendo a situações, né? Porque a gente quer crescer, a gente quer se destacar. E no mundo do MMA é assim, cara. Você tem que aparecer. Se você não aparecer, você não é visto, né? Uhum. Aí um rapaz me ligou, um amigo meu aqui da Vila Formosa, e ele falou, Wesley, amigo meu, hein? Ele falou, Wesley, vai ter um evento aqui, eu tenho uma luta pra você. Você quer lutar? Eu falei, quero. Aí eu falei, mas quanto que vai ser? Ele falou, cara, R$200. Cara, 3 rounds de 5 minutos, você tomar porrada na cara por causa de R$200. Tá, porra. Aí ele falou, cara, é a única coisa que eu posso te pagar. Mas eu fui, por quê? Falei, vai ter fotógrafo, vai ter a mídia? Ele falou, vai. Eu falei, então eu vou aparecer. Então eu quis ir por conta disso. Mas aí hoje, quando eu me pego fazendo meu trabalho, eu falo, caramba, eu tomei tanta porrada aquele dia, cara. Por causa de um valor. E hoje eu consigo fazer meu trabalho e ganhar um valor, né, suficiente para cuidar de mim, da minha família, e fazendo o que eu gosto. Não que eu não gostava do MMA, adoro MMA até hoje, só que hoje é só esporte, mas o cachorro sempre foi minha paixão. E o que mais me deixa encantado é eu poder cobrar um valor e entregar para o cliente uma coisa que ele fala, nossa, sim, caramba, cara, totalmente diferente do que eu já passei. Como eu estava comentando com você antes de entrar na gravação, uma cliente pediu para mim fazer botinha no Spitz, porque a outra tutora dele, que cuidava dele, falou que ele tinha uma genética muito boa e podia fazer botinha nele. Eita! E, cara! E te perguntar, você chegou a passar pelo lance de cobrar R$200 para lutar 3 rounds, tomar porrada pra cacete. Já fez algum trabalho em Banhosa cobrando mais que R$200? Não. Não. Tá crescendo, tá pra crescendo. Chegar nesse objetivo. Estamos trabalhando bastante, estudando, buscando. Pra chegar nesse... Lá na sua região, quanto que o pessoal tá cobrando um banho? Um banho tá na faixa de R$40, R$35 o pessoal tá cobrando. Tá conseguindo estar acima dessa média aí? Tô em cima dessa média e o pessoal, meu, quando eu explico do trabalho, apresento o conteúdo e não só, daqui que eu sou cachorro que eu vou pôr ali, vou dar um banho, acabou.
Não, eu falo, cara, se o cachorro vai passar por esse tratamento, isso e isso, você vai ver o resultado. O pessoal não reclama, vem, traz. Show. Né, por conta disso. É isso aí. A gente conseguir apresentar o que a gente promete pro cliente. Tá aí o trabalho do cara, gente. Tá aí o speech para vocês verem, ó. Speech show de bola. Vou fazer um print nosso aqui. E você que quiser postar lá essa... para honrar essa história que te inspirou, né? O nome do pet é... Espaço Pet Mogi. Espaço Pet Mogi. Eu tô colocando aqui para vocês. Se vocês derem print, marca lá. Marca o Wesley. É... Gente, assim, banho e tosa não é só técnica, né? E por isso que a gente faz questão de sempre que possível trazer alguém para inspirar vocês e mostrar que o banho e tosa é sim uma área muito boa. A gente tem hoje uma galera que tá puxando o mercado para baixo, mas a gente está aqui fazendo a diferença e puxando o mercado para cima, né? O que vai acontecer no futuro? Vai acontecer uma seleção. Essa galera ruim, essa galera vai ter que viver a base de sabão de coco para conseguir ganhar um dinheirinho no final do mês. Vai ter que ficar colocando lá um galão de dog co e dentro do galão tá um produto ruim para cacete, né? É, bem e assim. Isso acontece muito banho e tosa. Vai ter que ficar usando lá secador cheio de menta na tomada, banho e tosa cheio de gambiarra, sem climatização, sem qualidade de vida, sem bem-estar, pensando em desistir da profissão toda hora. Só que hoje, você pensa em sair da profissão? Não. Então, assim, trabalhando direito, fazendo da forma que te agrada, você começando a ter reconhecimento de cliente, essa neura some da tua vida, né? E você começa a ser seletivo, selecionar a pet shop para trabalhar. Você já não precisa mais que banho e tosa te escolha. Você começa a ter poder de escolha. Você decidir se vai trabalhar ali ou não. Aí você começa a ter os melhores clientes, os piores clientes vão indo embora e tá tudo bem. E isso acontece. Eu trabalhei no banho e tosa, na cidade de Poá, Renata, que, cara, a média de cachorro lá por dia, quando tava fraco, era 40 cachorros. Quando tava fraco. Eita! No banho e tosa, era eu e mais três. Só que assim, era... molhou o cachorro, secou, vai embora. Não tinha escovação, desembolo, nada. É... e se tivesse nó, mete tesoura e manda embora pra casa. Eita, nós! Entendeu? Então assim... depois que eu coloquei na minha cabeça que o banho e tosa, que o mercado pet não se baseia só nisso, em raspar cachorro e mandar embora desse jeito, eu falei, não, eu preciso me especializar, eu preciso me destacar. Eu preciso mostrar pro pessoal que, cara, meu, é muito além disso. Então, aí quando surgiu a oportunidade de eu abrir o meu banho e tosa, que eu quero deixar bem claro para todo mundo que está assistindo, nem tudo que acontece de ruim na sua vida é para te colocar para baixo. Eu fui mandado embora no banho e tosa porque eu queria aplicar as técnicas corretas e fui mandado embora. Eu poderia ter ficado triste, deixar para lá, não. Apareceu a oportunidade, eu abri meu banho e tosa e eu falei para minha esposa, eu falei, ó, a média de cachorro por dia aqui é 5 cachorros. Se eu tiver 5 cachorros para fazer, tá ótimo, mas eu vou fazer os 5 do jeito que tem que ser feito. Da forma correta, sem estressar o cachorro, sem meter secador quente na cara. Ah, tem uma amiga que vai lá e eu peguei o desembolo, né? Aquele desembolador, que acredito que todo mundo já usou ele alguma vez, né? Essa aqui. É. E eu mostrei pra ela, falei, isso aqui, ó. Isso aqui é o vilão do banho e tosa. O seu cliente, ele não quer tosar o cachorro, mas você começa a desembolar com isso daqui, você acabou tosando o cachorro dele. Sim, com o desembolador. Encheu de buraco, né? Encheu de buraco. Então hoje... eu sou muito feliz por ter esse cara aqui, ó, que, meu, sem palavras, humildade pura, sempre me orienta, sempre me dá conselho ali quando mando mensagem. Demora um pouquinho, mas eu entendo também, né? Que a vida desse cara aqui corrida demais. Mas mando mensagem, Renato, tá bom assim? Assim tá correto? Ele vai e me orienta. Então, para você que quer crescer, só tem uma maneira. É buscar conhecimento e com quem sabe. Valeu! E acho que ninguém reclamou da gente ter demorado um pouquinho mais para começar a tosar hoje, porque hoje eu tô com um cara que luta MMA do meu lado. Se reclamar, você não vai se ver comigo não, você vai se ver com ele aqui. Só deixar, só deixar o endereço embaixo que nós vamos fazer uma consultoria. Você é louco. Brincadeira, as partes. Ai, valeu! Falou. Daqui a pouquinho a gente chama de volta aí pra gente encerrar junto.
Vamos lá então, gente. Hoje não tem hater, não. Hoje só amor. Todo mundo me ama, né? Cadê os haterzinhos que reclamam? Reclama agora, cuzão. Ai, ai. E uma coisa importante, o Wesley vai estar lá no Groomer Pro Isso. Day. Você que se inspirou aí com a história dele, com a trajetória dele, cara, você vai poder estar lá, tirar foto com ele, tirar foto com o Ivor, tirar foto com o Ellington, tira foto com essa galera aí que você conhece aqui através das lives. Esse, eu falo que assim, né, esse pessoal acaba se tornando ídolo de vocês, porque não sou só eu, né? Você vê que tem uma galera que está alcançando resultado. Hoje, poder ter o próprio Bentosa, um cara que ficava saindo do Bentosa, indo para o outro e mudando toda hora. E hoje tem o Bentosa dele, sem depender do cliente, sabe? Do dono de Bentosa valorizar e tal. Cara, é outro nível, né? É uma transformação incrível. E o Wesley hoje, ele está justamente nesse processo, assim. Ele começou a trabalhar de uma forma melhor, começou a ser melhor remunerado no Bentosa para realizar o sonho dele, que era abrir o Bentosa. Abriu o Bentosa dele. E agora ele está nessa fase de captação de cliente para o Bentosa dele faturar bem e ele ter lucro. Então ele está construindo. Também não é alguém que a gente chamou aqui para falar para vocês que tem o meu Bentosa e em um mês faturei 15 mil reais. Essas paradas, assim, raramente acontecem, né? É um ponto meio fora da curva. Mas é alguém realizado profissionalmente, é alguém que está conseguindo cobrar bem pelo trabalho dele, é alguém que está tendo lucro com o Bentosa e está fazendo o negócio do jeito certo, tá? Então, bora lá fazer nossa aula. Adaptadores, para depois a gente usar a tesoura nas patas. Ela é a Nina. Bela. Eu vou chamar de Nina. Acabaram de mandar uma mensagem para minha esposa. O seu marido tá numa live com o Renato Leiva? É. Mandaram mensagem para a esposa falando que o marido tá na live com o Renato Leiva. Gente, esse troço aqui só tá aqui. Só tá aqui para eu toda vez falar para vocês. Não use, tá? Essa mesa aqui também, quando a gente tem alguém presencialmente fazendo aula, falou, cara, não usa isso. O que que isso aqui vai fazer? Vai ter um nó aqui no meio da pata. Você vai vir aqui com o desembolador e tá. O que que você vai fazer? Um buraco. Depois você vai conseguir vir com a tesoura e fazer uma forma bonita? Não. Então, o desembolador valoriza o seu trabalho? Não. O desembolador faz aquilo que o cliente sabe fazer em casa, que é o quê? Ver um nó, pegar o nó e pum, cortar. Isso o cliente faz. Aí depois quer reclamar que o cliente não quer pagar o desembolo. É claro que não vai pagar. Você está fazendo merda, né? Você está fazendo aquilo que o cliente faz em casa. Você é besta de pagar para alguém aquilo que alguém que você sabe fazer em casa? Não. A não ser por comodidade, né? Tipo banho. Banho o cliente sabe dar em casa. Mesmo que seja mal feito. Mas sabe, ele leva por conveniência. Só que ele deveria levar também por uma questão de qualidade. É que o banho do Bentosa é 10 vezes melhor que o banho dele. E muitas vezes não é isso que acontece. Muitos clientes, se você parar para perguntar por que você leva no Bentosa, ele vai falar só por conveniência. Porque o banho de lá, o meu banho é igual. Já cansei de ver cliente assim, tá? Ó, vamos tirar uma foto aí da Bela, fazer um print. Pra gente já começar a tosar. Enquanto vocês fazem o print, manda aí pra mim. Escreve aí, eu. Se é a primeira vez que você tá aqui assistindo uma live nossa, escreve eu aí. Se você nunca participou ao vivo de uma aula minha, escreve eu. Escreve eu. Hashtag live sem hater. Essa live tá gostosa. Gente, ó, o pelo da Bela. Bela. O pelo da Bela, ele tava bem quebradiço. Bem quebradiço, ó. Olha isso. Ó. O melhor teste que você pode fazer na sua vida, existe aquele teste de porosidade, de colocar na água e tal, mas o melhor teste é, o pelo estourou, puxou, o pelo quebrou, ele está precisando de reconstrução, tá? Então você tem que ter um produto de qualidade para reconstruir pelagem. Nem toda hidratação reconstrói pelagem. O que que você precisa fazer? Estudar um pouco de cosmetologia para ter essa noção. Quando o pelo está quebrando, o que eu faço? Hoje, a maioria dos Bentosa, o pelo chega seco, hidratação. O pelo chega sem brilho, hidratação. O pelo chega quebrando, hidratação. E tudo a mesma coisa. E não é tudo a mesma coisa. Você tem que entender de cosmetologia, tá? E para escovação, usei esse aqui, ó.
Apliquei na pelagem molhada. Pode ser antes do soprador ou depois do soprador, tá? Aplica na pelagem, espalha com uma escova de pino e depois escova, beleza? Que aí você vai ter essa pelagem bem, bem volumosa, assim, do jeito que tá a pelagem da Bela. Fechou? Vamos lá, então. Tosa bebê com adaptador 16mm. Deixar um dedinho e meio de altura. É muito bom, gente, ter vocês aqui. Parabéns por vocês hoje serem profissionais diferenciados, tá? Como eu falei pra vocês, tem uma galera que entra e sai. Eu quero continuar com o desembolador. Eu quero continuar fazendo só aquele básico lá. Tá tudo bem, né? Cada um é cada um. Então, se você continua aqui, parabéns, porque você é diferenciado. Você já tá um nível acima dessa maioria aí que não quer nada com nada e só quer continuar a vida inteira reclamando do mercado. Não reclame do mercado, faça a diferença, tá? E vocês estão fazendo a diferença continuando aqui nessa aula. 700 pessoas ao vivo, 700 profissionais de banho Tosa aprendendo a evoluir profissionalmente. Parabéns para vocês. Infelizmente, não vai dar para a gente ver 700 pessoas lá no nosso evento Groomer Pro Day, são só 200 vagas, então você que quer fazer sua inscrição com menor preço, corre, garante sua vaga, que logo mais vagas encerradas, tá? É até amanhã por R$ 197,00. O link está fixado aí para vocês, tá? Clica nessa mensagem azul, vai abrir. E aí você garante seu lugarzinho lá sentado, frente a frente comigo, para aprender ao vivo. Então, 16mm, a máquina é uma bravura, tá? Pode ser outro modelo de máquina de acabamento, tem hoje da Propets, tem a 8S, tem alguns modelos de máquina no AliExpress também, tem bastante variedade, tá? Eu uso essa aqui porque eu gosto bastante dela. E como não é uma aula de máquina, eu não vou ficar falando de tudo que é modelo de máquina, tá? Vou usar ela. Coloquei aqui na lâmina 40. Vou passar da parte do meio do pescoço, ó, perto da cernelha, meio do pescoço. Então você pega ali, ó, hospital, que é o ossinho do final da cabeça, e cernelha. Eu posso vir aqui do meio do pescoço, fazendo o degradê. Vamos lá. Degradê. Vocês estão aprendendo muita coisa, gente. Já faça a sua missão junto comigo. A maioria de vocês não sabe, mas eu estava em Juiz de Fora. A gente teve uma turma lá em Juiz de Fora. Fui lá honrar um aluno da Groomer Pro, especialização em Spitz. Cara, era sábado para domingo. A gente praticamente madrugada na estrada. Aí teve a turma domingo. Hoje, madrugando, já estava na rodoviária. 6 e meia da manhã de pé já, o ônibus era às 8, 8 horas de viagem até aqui, cheguei umas 5 da tarde, dei banho na doguinha e já tô aqui com vocês. Por que que eu tô aqui? Pela missão da gente evoluir profissionalmente, pela missão da gente fazer um mercado melhor. Só que eu vou te contar um segredo. Vou te contar um segredo aqui, ó. Vou passando sempre no sentido do pelo, tá? Ó, sempre sentido do pelo, sem armar ao contrário. O segredo é o seguinte, gente. Teve um tempo que eu comecei a querer evoluir profissionalmente, só que eu ficava sozinho, indo em workshop, indo em curso. Eu trabalhava num banho Tosa que tinha lá umas 3 pessoas, mas só eu ia nos eventos. Não chamava ninguém para ir. E eu tinha um pensamento cabação. Sabe qual é o pensamento cabação? Ah, vou só eu, porque aí só eu evoluo, só eu melhoro. Só eu vou ser bom, e aí se só eu ser bom, ninguém evolui, eu vou ser o fodão daqui, eu vou ser o melhor daqui. E o que aconteceu? Eu ficava indo sozinho nos lugares, investindo em curso e tal, e por mais que eu evoluía o meu trabalho, a loja não evoluía, o serviço do local não evoluía, os clientes não evoluíam. Por quê? Porque era eu fazendo um trabalho legal nessa mesa e outros 3 profissionais fazendo um trabalho meia boca na outra. O que que acontecia? O banho Tosa não saía do lugar. Por mais que eu participava de curso, de evento, as coisas não mudavam. Porque, lembra aquele ditado muito, muito, muito verdadeiro? Uma andorinha só não faz verão. Não faz verão. E tem uma parada. Outro ditado, a águia anda com a águia. Então assim, eu queria me transformar numa águia do mercado, né? Eu queria me transformar num tosador melhor, mas eu queria fazer isso sozinho. Eu tinha esse pensamento egoísta de que se outras pessoas melhorassem, eu não ia me destacar.
As coisas só melhoraram para mim quando eu comecei a pegar pessoa por pessoa que estava do meu lado, trabalhando comigo. Eu comecei a pegar pela mão e falar, cara, vamos junto num curso. Cara, vamos junto no evento. Cara, vamos junto assistir um conteúdo. Só aí as coisas melhoraram. Sabe por quê? Porque a gente sozinho, a gente não tem muito fôlego. Os maiores esforços que você tem que fazer na vida, você vai ter que fazer sozinho. Né? As grandes mudanças, elas vão vir de decisões que você toma sozinho. Seja uma dieta, seja mudar um hábito ruim, seja largar um hábito que te faz mal, seja adotar um novo hábito que te faz bem. Cara, as coisas difíceis você vai ter que fazer sozinho. Né? Puxar um peso, escolher não comer uma tranqueira todo dia, é você por você mesmo. Só que tem algumas situações que você precisa de gente junto com você para você ter gás, para você ter energia. E eu só te contei essa historinha para te fazer um pedido. Que você clique no botão de compartilhar e manda essa live para pelo menos um grupo que você participa de Banhosa, tá? Para o grupo onde você fez curso. E não tem problema. Ah, Renato, mas a dona da escola não vai gostar, o instrutor lá não vai gostar porque só quer ele. Que se lasque ele, né? Não tenho nada contra ele. Ele vem junto aprender e colocar os alunos aqui. Hoje tem escola, gente, que dedica uma aula do curso de Banhosa para assistir a aula minha. Então, assim, a gente não é inimigo. A gente está aqui para evoluir junto. E quando você ajuda outros, você está se ajudando. Porque outros usadores trabalham de forma melhor, você também vai ter um mercado melhor para trabalhar. O terreno vai ser melhor para todo mundo plantar, tá? Então não adianta você estar lá carpinando o terreno, colocando adubo e tá uma galera lá jogando veneno no terreno. É isso que está acontecendo hoje. A gente tenta e tem uma galera deixando o terreno tóxico. Só vai melhorar quando todo mundo melhorar junto, tá? Então investe no mercado junto comigo. Me ajuda aí, beleza? E se ajuda. Então, ó, do meio do pescoço para trás, sem fazer degrau, eu entro suave com o adaptador. Renato, eu escuto falar que tem que passar pente ao contrário. Precisa passar pente ao contrário? Não, porque se você passar pente ao contrário, vai ser a mesma coisa que você está fazendo isso aqui, ó. Passar adaptador ao contrário. Olha o tanto de pelo que eu tiraria passando adaptador ao contrário. Eu ia tirar muito mais pelo. Então, eu vou perder a naturalidade de pelagem. Enquanto está um acabamento natural, se eu passar ao contrário, vai ficar aquele muito chapado. E eu não quero isso. Eu quero passar no sentido do pelo. Até para facilitar o degradê. Se eu passar ao contrário, como que eu vou fazer um degradê aqui? Fica muito mais difícil, tá? Aí eu vou fazer a região da frente do pescoço. Como se trata de uma cabeça tosa asiática, eu vou passar aqui já pegando o queixo, tá? Ó. Então levanto o queixo, ó, apoio o adaptador no queixo e vou para baixo. Dessa forma. Ó, passei do queixo para trás e do cantinho da boca para trás, ó, sem pegar a orelha, tá? Só esse pelo aqui do canto da cabeça, entre olho e orelha, ó. Já tiro aqui e tiro aqui. E Groomer Pro Day chegando! Galera, você que já garantiu sua vaga lá no Groomer Pro Day, coloca aí, eu vou! Coloca aí, eu vou! Tem uma galera já falando? Coloca aí, eu vou no Groomer Pro Day! Me fala uns nomes aí, se der, pra eu falar. Fala o nome da galera que vai. Fala seu nomezinho aqui ao vivo e quero te ver lá, hein? Tirar uma foto com você. Quem é membro da Groomer Pro, já concluiu as aulas, pegou o certificado, imprime seu certificado, leva lá no Groomer Pro Day para a gente poder tirar uma foto, tá? E poder marcar esse momento aí, como se eu estivesse te entregando o certificado ali. Joyce Magalhães, Wesley Silva, Henrique Borzari, Cecília, Fernando Santos, uma galera já garantiu a vaga lá para o Groomer Pro Day. E você que não garantiu ainda, tá perdendo tempo, tá? Vai ser a nossa primeira edição do Groomer Pro Day. Depois a gente provavelmente vai fazer em outros estados. A gente não tem nada confirmado ainda.
Então aproveita essa oportunidade única, única, para você participar de um evento da Gromer Pro presencial. Consigo. Ó, eu vou marcar aqui do outro lado. Ó, a região que eu fiz do pescoço, gente, levantei a orelha e peguei essa pelagem aqui de trás, ó. Certo? Aqui, ó, bem debaixo da orelha. Aquele pelo maldito que fica fazendo nó, eu acabo com ele. A gente já tira ele pela raiz. Uma vez eu dei uma palestra no Pet Estética, lá em Florianópolis. Eu dei uma palestra e eu falei, galera, esses pelos nessas regiões aqui, acaba com ele, porque só fica embolando toda semana, esteticamente não interfere nada você tirar esse pelo daqui, você tirar esse pelo daqui, ó, de trás do sovaco, você tirar o pelo aqui debaixo do sovaco, esteticamente não interfere nada, então acaba com ele, que esse cachorro vai parar de vir com nó toda semana. Aí, rapaz, subiu uma palestrante depois de mim e meteu o pau que eu falei isso. Falou que eu falei isso e eu não estava valorizando o trabalho de estética, que a gente tem que deixar pelo para embolar sim, para conseguir vender desempolo e vender tratamento. Porra, galera, é tipo assim, eu tenho que fuder meu cliente para eu vender? Não, cara. Aonde eu posso tirar pelo que não vai interferir a estética, eu vou tirar pelo. Certo? Agora sim, o cliente gosta da pata cheia. Já vai embolar. Eu não preciso forçar a barra, né? Eu não preciso fazer o cachorro ter pelo onde não precisa para fazer nó. Pensamento meio, sei lá, meio burro assim, tipo, pô, facilita a vida do cliente, né? Não precisa, sabe? Prejudicar o cliente para vender alguma coisa. Cara, a necessidade, ela existe. A necessidade de uma hidratação, que nem o caso da Bela, ele existe. Com pelo no sovaco, sem pelo no sovaco. Com pelo atrás da orelha, sem pelo atrás da orelha. Sabe? Não precisa, gente, dessa loucura de... Ai, não vou tirar aquele pelo do sovaco, não. Eu quero mais é que fique embolando toda vez. Aí, peraí, né? A gente não trabalha com bem-estar? Pô. Então você não precisa ficar causando nó onde não precisa. Para com isso. E aí vieram falar pra mim depois que a mulher ficou brava, cara. Falou, nossa, subiu outra palestrante lá, te descascou, cara. Falou, não escuta esses palestrantes não, que fala isso. Isso é pensamento de quem não quer saber que vocês vendam, quer atrapalhar vocês. Falei, eita nós. Jesus amado. É umas besteiras, né, gente? Ó, acaba com o pelo do sovaco do cachorro. Tá aí, ó. E, ó, antes que vocês fiquem pensando, tá? Que eu não posso falar nada, às vezes, que o pessoal já vai lá no grupo de outro tosador. Acho que falou de você. Não é ninguém que tem grupo de WhatsApp, não é ninguém que tá fazendo trabalho online hoje, não é ninguém que tá fazendo vídeo. Não é não, tá? Então, não precisa ir lá. Ou tudo que fala pro Vasco. Ai, acho que foi pra cutucar o Borja. Acho que foi pra cutucar a Débora. Sou amigo deles, tem nada contra eles. Gosto deles, do trabalho deles. A gente é colega, tá? Qualquer coisinha diferente. Uma vez fui falar que desembolo eu gostava de fazer com a pelagem limpa. Aí foram lá. Oi, acho que tava falando de você. Pô, não, galera. É técnica diferente só, tá? Tá tudo bem. Não tô levantando bandeira de guerra aqui. Tá tudo bem. Você é doido, galera. Tudo acha que é briga. Ó, então, fiz a marcação da frente aqui. Até próximo do cotovelo, fazendo o degradê. E tirando embaixo. Gente, é uma tosa bebê. Eu não vou inventar moda nessa tosa aqui de ficar usando várias alturas diferentes de adaptador, tá? Eu quero fazer uma tosa bem simples para facilitar o seu dia a dia. Quer aprender uma tosa bebê mais avançada? Em breve a gente vai ter uma aula dessa, tá? Onde a gente pensa na estrutura, a gente avalia um monte de coisa. E lá no Groomer Pro Day a gente vai ter isso também, tá? Essa tosa mais avançada sim. Ó, deixei essa franjinha aqui na frente,
E isso aqui, eu vejo uma galera deixando esse monte de pelo atrás e fazendo isso aqui, ó. Nossa, eu olho o Shih Tzu na internet, eu vejo que tem aquela bundinha, aí eu preciso deixar muito pelo na bundinha para vir aqui e fazer a bundinha. Aí o povo quer fazer a bundinha Graciane Barbosa no Shih Tzu. Aí fica esse monte de pelo aqui, ó. E aí faz a bundinha redonda lá. Galera, olha que coisa desproporcional. Né? Olha que troço desproporcional. Não sei se a mãe da Bela tá aí assistindo a gente, mas assim, pergunta para um cliente, principalmente de fêmea, se eles gostam desse monte de pelo aqui atrás. Eles não gostam, né? E quando você deixa muito pelo aqui nessa região, da pontinha aqui do ilho, que chama isquio, você alonga o cachorro visualmente. Você deixa ele muito mais comprido, tá? Porque você aumenta a distância entre a ponta do externo e o isquio. Você deixa o cachorro muito mais compridão. Então aqui, ó, adaptador, tá? Tudo isso aqui na mesma altura do corpo. Não precisa deixar um mundaréu de pelo aí, ó. Põe o cachorrinho em pé, segura com carinho a base do rabo, sem dar tranco no cachorro. Ó. E tira esse pelo aqui. Renato, eu posso ir até onde? Você pode ir até próximo do jarrete. O jarrete está bem aqui. Eu paro antes dele, tá? Eu chego até o meio da pata e faço o degradê. Esse estilo de bundinha, gente, não fica legal para Spitz, tá? É diferente. Spitz é outros 500. Olha a diferença que dá um lado para o outro já. Fica muito mais clean aqui. Não fica aquele mundaréu de pelo. E eu já crio um destaque para o jarrete. Eu deixo esse jarrete aqui, ó, olhando de lado, mais valorizado. Não fica aquele pelão imenso. Agradecer Espaço Pet Mogi por ceder essa modelo pra gente na aula de hoje. Qual que é o nome da mãe da Bela? A Carol Edmar. Agradecer a Carol Edmar aí pela confiança em emprestar a filhota de vocês pra gente gravar essa aula de hoje. Brigadão mesmo. E valorizo o Wesley porque, olha, difícil hoje encontrar um profissional com esse conjunto focado em bem-estar, comportamento, com competência técnica, que estuda, se dedica, e ele é esse profissional aí. Pode confiar de olho fechado que o trabalho dele é show de bola e tá representando a galera de Mogi lá, fazendo um trabalho muito bem feito na região. Ô, oh, galera, você tá de sacanagem comigo, eu vou chamar o lutador de MMA e pegar o endereço de vocês. 800 pessoas ao vivo e 200 likes, eu vou chamar o Wesley. Chega aí, Ai, ai, ai. Dá aquela encarada de MMA na galera, pô. Dá like aí, meu. Pessoal, que vocês estão... Chega perto, lá. Vocês estão esperando aí pra dar esse like? Hã? Vou ter que atravessar por aí? Valeu, mano. Ai, galera, é isso aí. Hoje eu não tô sozinho, não, hein? Dá like na parada, senão o cara vai voltar a ser lutador de MMA e vou aí no seu bantosa com ele. Trocou as luvas pela tesoura. Ai, ai. Galera, vocês querem podcast, Groomer Pro? Vocês querem podcast, Groomer Pro? Em breve a gente vai ter podcast, tem muita gente pedindo. Logo mais a gente vai começar a fazer podcast para vocês, para convidar membros da Groomer Pro, para convidar profissionais do mercado que eu admiro, profissionais também que eu me inspiro em muita gente boa. Estudei muito, participei de muito evento, não cheguei aqui sozinho, né, você um dia começou a tosar e aprendeu a tosar. Não, cara, investi aí mais de 80 mil reais entre cursos, competições, seminários, palestras, certificações. Amanhã é dia 1. Não, amanhã é dia 31? Dia 30. 31. Amanhã é dia 31. Vou fazer uma prova, dia 1º. Uma prova de certificação internacional. Mais uma, já tenho acho que 8 certificações internacionais. Vou fazer
mais duas, para pegar mais dois níveis aí no dia primeiro. E é isso, não para de estudar, não para de me desafiar, porque senão perde a graça. É, a gente tem que continuar evoluindo. Agora, com tudo isso feito, gente, a marcação de adaptadora, aí é hora da tesoura, tá? Vamos lá. Tesourinha semidentada, tesourinha curva. Aí. Ó, tesourinha curva, tá? Essa tesourinha aqui é da Shui, do AliExpress. Tem uma tesourinha aqui que é da Fenice, que ela é curva também. Tô com uma semidentada curva e uma tubarão invertida, tá? Vamos lá. Então, por onde que eu começo aqui a construir a pata? Primeiro que a tosa higiênica tem que estar feita já, senão você vai ter que ficar amassando todo o pelo para fazer higiênica. Aí pega uma tesourinha fina, assim, ó, não tão grossa, para você conseguir apoiar bem a tesoura na mesa e pegar bem a pelagem. Ó, apoia a tesoura na mesa e arredonda a base da pata. Só de fazer arredondamento da pata, você já vai conseguir ter muita base de linha do que você tem que construir em cima. Então, isso aqui é realmente a base da pata. É como se fosse a base de uma casa. Não tem como você fazer uma pata bonita em cima sem construir essa base embaixo. Você precisa construir essa base embaixo. Depois disso feito, ó, como eu já consigo ter uma boa visão. Deixa eu puxar o tapete um pouquinho para trás. Aí. Ó. Fiz a base da pata, eu já consigo enxergar uma linha aqui, ó, que eu tenho que cortar. Tá vendo? Ó, fica muito mais fácil. Tô com essa base feita, eu já consigo também enxergar uma linha que eu tenho que cortar aqui, olhando por trás. Então, fica muito, muito, muito mais simples. Pode fazer com tubarão, semidental ou tesoura curva. Como tem a pelagem bem fininha e pouca quantidade, é mais recomendado trabalhar com tesoura de dente, tá? Ou tesoura semidentada ou tesoura tubarão. Aí eu vou vir da pontinha da unha até a altura do joelho. E esse pelinho aqui, ó, que eu deixo, eu faço um arredondamento para a parte de baixo. Toma bastante cuidado com as fêmeas por causa da tetinha, para você não avançar demais ali e acabar machucando a cachorra. Mas fazer um trabalho bem feitinho, tá? Eu tava falando, né, Wesley, ex-lutador de MMA, agora tosador. A gente tem também o Walter, que era motorista de ônibus e hoje é membro da Groomer Pro. A gente tem membros da Groomer Pro que trabalhavam com sistemas e hoje são tosadores. Enfim, tem pessoas hoje. Cuidadora de idosos. Cuidadora de idosos, que hoje é membro da Groomer Pro. Enfermeiros. Tem uma galera de tudo que é área migrando para a área de banho e tosa. É uma área muito gostosa, né? Só que tem gente que fica puta da vida quando vê a gente falando: nossa, é uma área muito gostosa de trabalhar e tal. Aí a pessoa vem falar: é gostosa porque não é você que tá lá no banho tosa, quente pra caramba, fervendo, secador quente. Cara, se você trabalha errado, é óbvio que o seu ambiente não vai ser um ambiente prazeroso de se trabalhar. E agora, se você trabalha certo, eu tô aqui, cansado pra caramba. A cachorra senta, se eu trabalho num ambiente estressante pra caramba, a chance de eu me estressar e estressar mais o cachorro é gigantesca. A chance do cachorro ficar muito mais cansado se eu cozinho ele na secagem é muito maior. Então, assim, a Bela é uma cachorra levemente gordinha. Ela tá cansadinha de estar em pé. Isso é uma coisa super normal. Mas você não vê uma cachorra quase desfalecendo aqui, né? Como se tivesse passado por uma secagem num banho tosa que tá lá 3, 4, 5 secadores no quente, fervendo. É um cansaço normal, tipo, queria estar sentada agora, queria estar deitada. Mas ela já está condicionada com bentosa, trabalha com um profissional que ela confia. Isso eu acho muito legal, gente. Quando a gente pega cães que têm um histórico de ter passado por algum trauma,
Cara, o cachorro não confia nem que eu segure a pata dele. Então a Bela é uma cachorra tranquila sim, porque o Wesley faz um trabalho correto com ela. Se ele não fizesse um trabalho correto com ela no dia a dia, eu não ia estar com ela aqui na mesa desse jeito, boazinha pra caramba, tá? Então, ó, patinha de trás tá pronta. Ó, deixei o jarrete. É uma cachorrinha gordinha com patinha curta, então não dá pra gente conseguir transformar numa cachorra com perna mais longa, fazer aquela proporção legal de pescoço, mas dá pra fazer um trabalho, aquele que eu chamo de acima da média. Enquanto ela iria numa tosa e a pessoa passaria adaptador lá todo por igual, entregaria uma tosa bem mais ou menos, eu entrego uma tosa num nível superior. Não precisa ser uma tosa de competição, tá? Até porque uma tosa de competição faria bastante coisa diferente aqui. É uma tosa realmente pensada no dia a dia de vocês, ó. Então, fiz essa patinha aqui em quanto tempo? Acho que não deu nem 5 minutos. Uma patinha rápida de fazer, tá? Você precisa saber o pelo que você pode cortar e pelo que você não pode cortar. Que aí você consegue, mesmo um cachorro com pelagem ralinha que nem a Bela, fazer um trabalho bacana. Várias profissões aqui que pintou. Várias profissões? Tem de vendas, contadora, caixa de supermercado, logística. Caramba, olha, logística, caixa de supermercado, contadora. Galera vindo pro Bentosa forte, gente. Eu acho isso. Jornalista. Eu acho isso ótimo, porque nosso mercado é um mercado de oportunidades, sim. Frente da pata dianteira, ó, mesmo esquema de trás. Apoio na base da unha. E aparo aqui, ó. Oi? Misteriosamente fomos para 400 likes. Misteriosamente a gente tem 400 curtidas na aula. Estranho, né? Nem ameacei vocês e vocês já curtiram aí espontaneamente. Assim, obrigado, viu? Por vocês serem espontâneos, vocês são incríveis. Ai, ai, é isso aí. É, gente, mandar um beijão pro pessoal de Juiz de Fora, todos os alunos que participaram lá do evento do Everton Spitz Day, que ele realizou lá em Juiz de Fora. Um abração pro Everton, pra Joyce, pro Fred, esposo da Joyce, que fez as imagens lá bem bonitas, pra Sandra, esposa do Everton, e também pra... pro Tiquinho, que fez um trabalho incrível lá de suporte mesmo. Aquele BO que ninguém quer resolver, foi o Tiquinho que resolveu, sabe? De levar cadeira pra lá, cadeira pra cá, e luz que dá problema, não sei o que dá problema. Então, um abração pra vocês, vocês são incríveis. E parabéns por estarem construindo um mercado melhor em Juiz de Fora. Vocês veem, gente, que é coisa assim, né? É um ciclo. O Everton um dia tava numa live... Hoje ele já é um cara que dá aula, que inspira outras pessoas, inspira outros profissionais. A galera lá em Juiz de Fora tem ele como referência, como um profissional de destaque, um profissional premiado. Tem outras pessoas muito boas lá, mas muita gente se inspira nele pela forma de trabalho dele. E é um ciclo. Um dia tava aí, que nem vocês, assistindo uma aula. E hoje está lá inspirando e capacitando profissionais. Eu fico muito feliz em ver esse ciclo sendo passado adiante, sabe? Ver as pessoas criando novos ídolos para ela. Teve uma menina que comentou assim para mim, Renato, você e o Everton não são professores, vocês são mestres. Porque professores ensinam e mestres inspiram. Ela me falou quase chorando isso. Eu já falei isso pro Everton, eu preciso falar para você. E é isso, né? A gente não quer só técnica. A gente quer ser algo a mais, quer falar de vida, quer falar os perrengues que a gente passou, porque isso dá esperança para vocês conseguirem mudar. Saberem que eu um dia trabalhei no Bentosa usando sabão de coco faz com que vocês não vejam um Renato Superman aqui, sabe? De que o cara chegou onde chegou porque ele não passou pelo que eu passei. Passei pelo que você passou, já dei banho com sabão de coco, já fiquei cozinhando cachorro na mesa lá com secador quente, já botei cachorro em caixa de transporte para secar, já usei desembolador, já cortei nó com pente, já fiz um monte de coisa errada, tá? Mas
Um dia chegou o meu dia do basta. E esse dia do basta foi quando eu voltei de um workshop querendo fazer um trabalho legal e aconteceu aquilo que acontece na maioria dos pet shops. O patrão começou a lotar a gaiola de cachorro. E aí começou a lotar a gaiola de cachorro esperando que a gente se virasse nos 30 para fazer. E meu dia do basta foi o dia que eu não aceitei aquilo, não mandei cliente embora, não falei mal do Bentosa para nenhum cliente, mas eu simplesmente peguei cada cachorro que eu pegava para atender para fazer o trabalho correto. E aí a banhista, outras pessoas olhavam para mim e falavam: Renato, acelera aí, a gaiola tá lotada. E eu falei: cara, para eu fazer essa patinha eu não consigo fazer, né? Em 2 minutos. Para eu estar com esse cachorro bem na hora da tosa, eu não posso usar secador quente, eu não posso usar soprador na cara dele. Então assim, desculpa, eu tenho que fazer um trabalho bem feito. Mas a gaiola tá lotada, Renato, pelo amor de Deus. E aí foi foda, assim, conseguir mudar, porque eu tinha aquele pensamento egoísta de que eu tinha que ir para o workshop sozinho, eu tinha que mudar sozinho. Então eu comprei a ideia, mas outras pessoas não compraram. Já fica a dica, gente. Você que quer ir no Groomer Pro Day, não vai sozinho, tá? Você trabalha no Bentosa, que tem lá um... No Rio de Janeiro, o pessoal chama de orelha de taioba, né? Aquela pessoa burrinha, sabe? Que você tá falando: cara, vamos fazer tosa na tesoura, e o cara tá arrancando lá com pente. Você fala: vamos cobrar mais caro, porque a gente tá fazendo um trabalho melhor. E a pessoa fala: ai, não, mas não dá. Aquela pessoa que, para cada oportunidade, enxerga 10 problemas. Leva essa pessoa lá. Porque vai ser melhor vocês terem apoio uma da outra do que você ficar tentando mudar sozinho. Dá de presente para ela, sei lá, empresta dinheiro, sabe? Porque é um investimento para você. Levar junto quem precisa entender o caminho que você vai trilhar. Levar o marido, mesmo que não trabalhe com Bentosa. Sabe? Quem vai junto chega mais longe, mais rápido. Porque você não vai crescer sozinho. Daqui a pouco eu lanço um opa aqui, já era, né? Faltou um charter daqui para arriscar os preços e a cadeirinha de cinema. Manda. Como o Groomer Pro Day vai ser, qual o valor e que dia que é? Vamos lá, galera. Chegou um pessoal aí do meio da live para frente e o pessoal tá com dúvida do que é o Groomer Pro Day. O Groomer Pro Day é um evento presencial realizado pela Groomer Pro, que é uma comunidade online de tosadores. E o Groomer Pro Day é uma imersão de conteúdo de Bentosa, vendas, valorização e reconhecimento profissional. Lá você vai aprender as melhores tosas e também as melhores estratégias para se destacar no mercado pet. Seja para você que é funcionário de Bentosa ou para você que tem o seu próprio negócio de Bentosa. O evento Groomer Pro Day vai acontecer dia 19 de junho, aqui em São Paulo. O nome do lugar é Salas Brasil. Fica na Avenida Paulista, metrô Brigadeiro. E lá você vai ter a oportunidade de estar frente a frente comigo, aprendendo sobre Bentosa, e também participar de um evento com os melhores profissionais do mercado para trocar experiência. E os melhores profissionais do mercado é a galera da Groomer Pro. É uma galera que já ganhou competição, uma galera que é premiada, uma galera que conseguiu sair de onde provavelmente você não consegue, sabe? Aqueles probleminhas de: pô, Renato, eu não consigo deixar o taxi dog, eu não consigo cobrar 10 reais mais caro e eu preciso, eu não consigo captar clientes. Lá você vai receber todas essas estratégias junto com uma galera diferenciada. E até amanhã você pode garantir sua inscrição para o Groomer Pro Day por R$ 197,00. O preço do Groomer Pro Day é R$ 500,00, R$ 497,00. Até amanhã por R$ 197,00. Depois de amanhã vai ser mais que R$ 250,00. A gente não sabe exatamente para quanto vai ainda. Pode ser que vai para R$ 250,00 ou para R$ 300,00. Então, garanta sua vaga ainda amanhã. O link está na descrição do vídeo e também no chat aí para vocês, beleza? Vamos lá então fazer carinha.
Como ela tá meio cansada, eu vou fazer carinha. Aí, enquanto depois a gente vai falando algumas outras coisas, eu vou fazer as patinhas do outro lado mais rápido, tá? Sem me apegar tanto a detalhe. Carinha, gente, de tosinha asiática, tem a opção da gente deixar aqui bem curto e menos curto, tá? A mãe da Bela, ela topou de cara uma tosa asiática. A gente mandou umas fotos de modelo para ela. E ela quer naquele estilo. E é estilo que a gente deixa essa parte de baixo aqui um pouco mais curta, tá? Então aqui, ó, a gente vai quase encostar no queixo a tesoura e vai até lá atrás, até a barbela. Estão gostando da aula, gente? Manda aí sim, tá aprendendo muito. Não só banhosa, mas entender que o mercado pet tem muita oportunidade. Provavelmente você só tá batendo cabeça porque você tá sem estratégia. Coloca aí, você que tá gostando da nossa aula de hoje. Ó, pode dar uma pré-marcada aqui com tubarão. Penteia. Tô usando um pente de pino fino, tá? Comprei eles no AliExpress. Tem algumas opções de pentes bons aqui no Brasil com um dente fino. Esses aqui comprei lá. Demora um pouquinho para chegar, mas chega. Tem gente que acaba demorando uns 2 meses, tem gente que demora menos. Se você quiser comprar aqui no Brasil, são os pentes da Kemi, da ProPets. Que aí você já compra direto aqui com garantia, podendo rastrear, pagando barato no frete e você recebe aí no seu banho-tosa. Ó, fiz aqui embaixo, defini embaixo, jogo tudo pro lado e ó, tirar esse contorno aqui, ó, que tá passando muito da bochecha, tá? Eu acho que a gente vai fazer uma carinha épica aqui, hein? Acho que vai sair a carinha do século. Ô Wesley, quebra um galhão. Sim. Sabe aquela mesa que eu usei para secar ela? Eu deixei aquele lação e os lacinhos lá. Faz esse favor, só para colocar no final. Valeu. Galera, um abração para os nossos alunos da Grumer Pro lá de Recife. Recife está passando por uma situação brava lá com as chuvas. Esses dias aqui tenho falado bastante com o Gilvan. A situação lá não tá fácil. Nosso abraço para vocês aí. Enfim, logo mais a gente se vê nos eventos. Tinha um pessoal que era de Fortaleza, que estava confirmado para vir, acabou cancelando de vir por conta da situação, mas estamos junto, tá? Tem alguém aí, você que é de longe, vai vir no Grumer Pro Day, coloca aí de onde você é, pra gente saber seu estado e sua cidade, escreve aí pra gente, você que é de longe, tá? Pode ser alguma cidade do interior de São Paulo, pra cima, não vem falar, ah, sou de longe, Guarulhos, Guarulhos é do lado da Paulista, tá perto, é de longe, longe mesmo, tá? Coloca aí pra gente de onde você é. Ó, penteia pro lado, gente. Penteia pro lado, ó. Sempre armando. E tira essa imagem de quina aqui, ó. Tá? Não pode deixar quina na bochecha. Tem que ficar redondinho. Até quando vai ficar esse mesmo preço do ingresso do Grumer Pro Day? Gente, até quando vai ficar o mesmo preço do evento Grumer Pro Day? Só até amanhã, tá? Só tem isso lá. Tem o grandão lá que você trouxe. Tem alguma outra gaveta, então. Acho que na outra mesa. Aqui fez pré-banho. Que aquele lá é grandão, vai ficar da hora, né? Gente, é só até amanhã. Você vai garantir sua inscrição para o Grumer Pro Day por R$197. Passou de amanhã, não adianta mandar mensagem no Instagram, não adianta mandar mensagem para o administrador do grupo de WhatsApp, não adianta chorar, não adianta contar história. Não adianta nada, tá? Você tem que garantir sua seleção até amanhã. Aí, recebi.
Oi. Cachoeirinha, Rio Grande do Sul. Papanduva, Santa Catarina. Assis, interior de São Paulo. Assis, interior de São Paulo, não é perto, não. Alagoas. Alagoas, vai estar no Grimer Pro Day. Totônio Vilela. Candeias, Minas Gerais. Trindade, Goiás. Trindade, Goiás. Oh, valeu. Rio Bonito, Rio Grande. Rio Bonito. Rio de Janeiro. Cascavel, Paraná. Eita, lasqueira. Tá bom. Tá bom. Eita, Brasilzão todo lá no Grimer Pro Day. Gente, o pessoal tava numa ânsia de evento presencial. E chegou a hora. Chegou a hora. Ó, fiz esse arredondadinho de baixo, agora eu vou deixar aqui bem limpo, tá? Venha com a tesourinha curva, bastante cuidado com o olho, pra deixar limpinho aqui. Toma cuidado, gente, com o Shih Tzu, porque tem Shih Tzu que tem uma dobrona gigantesca aqui. Ó, tem Shih Tzu que tem uma dobra gigantesca aqui. Então vai na manha, tá? Sentiu uma coisinha mais dura, né? Você vai fechar a tesoura assim, sentiu um negócio mais durinho, para! Sabe, eu já vi gente que, ah, acho que é a remela. Aí, tuque, fecha a tesoura e corta um bacon do Shih Tzu. Cara, não, tá? Não, vai na manha, devagarzinho, é um trabalhinho minucioso aqui. É cirúrgico, sabe? É bem devagar. Não pode ser rápido. Na moralzinha, tem que ter um cachorro que contribui, tá? Ah, Renato, esse aí é fácil. Quero ver fazer esse cachorro que vem lá no meu Bentosa. Tem uma galera da primeira vez aí, né? Dentro da Grumer Pro tem aula com agressivo. Tá? Tem lá, tosa geral com cachorro agressivo, fazendo passo a passo. Aqueles cachorros que, meu, é quase matando o tosador, sabe? Tem aula com agressivo na Grumer Pro. E tem aulas de comportamento canino na Grumer Pro também, porque não é simplesmente você aprender a inibir o comportamento do cachorro, não é simplesmente evitar que o cachorro te morda. É você conseguir fazer uma avaliação comportamental para diminuir aquele repertório de comportamento agressivo. Você precisa entender de onde veio esse comportamento, qual o motivo da agressividade, tá? Aí é baseado em histórico do cachorro, em experiências que ele vivenciou, em ambientação, pareamento que ele pode ter feito com o ambiente de banho-tosa. Ah, mas ele nunca veio no meu banho-tosa, mas eles fazem pareamento. Ele gravou o barulho, ele gravou o cheiro, ele gravou um monte de coisa de outros banho-tosa que tem características parecidas com o seu. Então, mesmo que o trauma não foi no seu banho-tosa, ele pode ter tido um aprendizado de que banho-tosa é ruim e generalizado esse aprendizado para o seu banho-tosa, para qualquer outro banho-tosa que ele vá, que tenha um barulho parecido, tá? Isso aqui é só uma pincelada de comportamento, mas tem muito mais coisa. Tem uma aula, tem acho que umas 6, 8 aulas de comportamento canino dentro da Grumer Pro. E é uma aula que eu também tenho me especializado bastante. Que carinha bonita, hein? Olha. Linda. Renato, quando você vem para a Flórida, Estados Unidos, fazer evento? Renato, quando você vem para a Flórida, Estados Unidos, fazer evento? Olha, esse ano não sei se a gente faz alguma coisa internacional, mas diria que ano que vem a gente consiga fazer. Por enquanto, nada marcado para fora do país, não, tá? Talvez alguma competição fora eu vá participar esse ano, mas nada confirmado. Fiz isso, gente, agora tirar essa boquinha aqui, ó. Não amassa a bochecha, tá? Dá um baita trabalho fazer. Eu vejo uma galera depois apertando, amassando, não amassa. Aí, ó, venho tirando boquinha. Mega cuidado com língua, então precisa ser um ambiente controlado. Sem muito barulho, sem o cachorro levar susto, sem porta abrindo, sem soprador. Então é legal, você que não tem uma salinha de tosa, coloca como meta aí você ter uma salinha de tosa, para ser um ambiente que não tem um monte de coisa ligada enquanto você tosa o cachorro, tá? Deixa eu ver como tá na câmera.
Tá bonitinho? Gente, a Bela, ela tem um ponto que dificulta um pouquinho, que é o seguinte. Olha esse detalhe, vocês têm que saber disso, tá? Ó, detalhe de coloração. Esse lado dela é totalmente branco. E esse lado dela aqui, ele tem uma mancha mais escura aqui, ó. Tá vendo? Bem aqui no cantinho da trufa. Isso faz parecer que eu cortei mais pelo aqui, ó. Mas eu não cortei, é uma coloração diferente. Então você tem que se apegar a esses detalhes, tá? De avaliar a expressão do cachorro, avaliar a textura e coloração de pelo. Tem várias coisinhas aí que a gente tem que analisar para conseguir chegar na carinha perfeita, ou o mais perfeito possível. Ó, acho que foi a carinha, colocar um laçãozão para vocês já irem fazendo print desse lado e aí eu vou fazer o lado de lá. Enquanto a gente fala mais algumas coisas, dá mais alguns recados aí. Acho que eu nem mexi na franjinha, gente, que ela tá bonitinha até. Ó. Talvez é para tirar só farelo aqui, ó. Penteia para frente. Eu fiz uma medida de mais ou menos um dedo aqui, tá? De franjinha para frente. E o outro restante preso. Aí esse que tá solto, eu aparo do canto do olho para frente, ó. Canto do olho para frente. Carinho é um negócio difícil, né? Porque o cachorro fica lambendo, aí molha. Mas eu acho que deu bom carinho. Acho que dá pra pessoal printar. Faz um barulhinho pra ela aí. Veja aqui. Oh, sorriso de Jiu-Jitsu. Daorinha, né? Coisa bonita. Depois vocês voltam um pouquinho, que tem trecho dela com a boquinha fechadinha. Vai ficar legal. Foi-se. Vou fazer outro lado aqui. Já vou... Deixa eu virar ela de lado pra vocês, ó. Ó, gente, não tá pronta ainda, tá? Que eu vou fazer outro lado. Mas vocês já conseguem dar um print desse outro lado aqui. O lado que foi. Ó. E chuva chegou. Ó, posiciona o cachorro confortavelmente. Ó, de ladinho aqui. Penteia a pelinha do jarrete, tá? As patas têm que estar retinhas, ó. Ó, cachorro bem posicionado. A pata de cá não aparei ainda, então. Ó, que linda! Chama, vê se ela olha. Acho que ela olha. Show! Ah, faz aí, fechada. Tá pegando foco só no rosto. Aí, foi. Foi. Vou fazer outro lado aqui. Vou virar ela ao contrário. Só pra fazer as outras duas patinhas, tá, gente? Essa guia aqui, lembrando, não é enforcador, tá? É só pro cachorro entender que tem algo segurando ele e ele não entender que ele pode sentar. Para eu conseguir acabar aqui o trabalho. Cachorro em cima da mesa, move a mesa devagar, mexe um pouquinho para ver se o cachorro não vai se assustar demais e se jogar, tá? Porque tem cachorro que a gente mexe muito a mesa e o cachorro se joga.
Então você mexe um pouquinho, testa. Viu que o cachorro não assustou demais? Aí beleza, aí você pode mexer a mesa com o cachorro em cima, que não é um cachorro que se assusta tanto. Beleza? Uma hora e meia de live. Parabéns para vocês. Parabéns para mim também. 8 horas de viagem e tamo aí, firme e forte. Gente, 8 horas de viagem de busão é tipo uma viagem de avião para os Estados Unidos, né? Acho que é por aí, umas 8, 9 horas. É chão, velho. Vim diretão aqui para encontrar vocês por causa do nosso compromisso, tá? E o que me motiva tá aqui são vocês que querem mudança. São vocês que querem alguém para poder se inspirar, para poder aprender. E é muito legal, assim, que nem teve um evento lá em Juiz de Fora, do Everton. E aí tem gente que chega e fala assim, cara, como vocês conseguem? Teve gente falando isso. Como que você e a equipe conseguem toda semana trazer tanto conteúdo pra gente? Falei, cara, primeiro que é uma equipe muito foda, que tá no mesmo propósito que eu, que se motiva em lembrar das pessoas que estão contando com a gente, lembrar das histórias também de que a gente já alcançou. Então, o que motiva a gente são pessoas. E tem uma coisa também, gente, quando eu comecei a dar aula, lá em meados de 2010, eu comecei a dar aula não porque eu quero ganhar dinheiro e dar aula vai me dar mais dinheiro do que trabalhar com banho e tosa. Poderia estar ganhando dinheiro também trabalhando com banho e tosa, sem dar aula. Mas o que me motivou em dar aula foi querer dar oportunidade de mais profissionais terem acesso à técnica que eu tenho e também dar oportunidade de mais cães terem acesso a um banho de qualidade como era o banho que eu fazia, como era a secagem que eu fazia, como era a tosa que eu fazia. E eu falei, cara, eu sozinho não vou conseguir. Aí eu comecei a me sentir meio sufocado, sabe? De estar no banho tosa cuidando de um cachorro, sabendo que eu poderia estar ajudando mais pessoas a fazer um trabalho bem feito como eu fazia. Aí eu comecei a ficar meio sufocado, assim. Falei, porra, velho, não é, né? Não é onde eu tenho que estar. Eu não tenho que estar preso no banho tosa. Eu tenho que estar dando aula. Eu tenho que estar ensinando. Eu tenho que estar capacitando a galera para fazer um trabalho melhor. Então é isso que motiva. Formar profissionais melhores para essas pestinhas terem melhores tosadores lá na frente para tratar deles. E também dar possibilidade de mais pessoas serem bem remuneradas e valorizadas trabalhando com banho e tosa. Essa é nossa motivação. Como é a música? Tá lá no WhatsApp. Gente, ó, tem muita gente de outros estados. Aí, quando eu a Joyce tá juntando uma galera pra vir de Minas Gerais. Tem uma galera aqui no chat falando, inclusive, sobre isso. E aí, show, gente. Vai falando aí pra vocês fazerem contato com pessoas do mesmo estado que o seu. E aí, eu lembrei de uma música. Ah, eu vou loucar uma van. Lembrei. Já tem música pra galera das caravanas, hein? A gente vai cantar na Groomer Pro Day. A música, sabe aquela música, gente? Eu vou locar uma van que é pra gente beber e levar a mão. Aí eu criei já a versão da Groomer Pro Day, que é a seguinte. Eu sou bom cantando, então aprecie esse momento com moderação, tá? Porque não é sempre que você vai ver, é um grande privilégio você poder ver isso. Eu vou cantar e tosar. Eu vou locar uma van que é pra gente aprender e levar essa galera lá pro Groomer Day. Ó, palmas pra mim aí nos comentários, hein? Rapaz, é um dom, né, gente? Não tem jeito assim. Aprender a tosar, eu aprendi na raça, porque eu não tinha dom. Mas cantar foi sozinho. Tipo, nunca fiz aula e canto bem assim. Karaokê, porra, para. Para tudo, sabe? Para até o distrito policial, porque o pessoal começa a receber ligação de reclamação. Para tudo. O pessoal começa a reclamar.
Os vizinhos começam a querer mudar de bairro. Olha, ó, tá vendo? Tava faltando uma coisa, era cantar. Ai, ai. Inventem músicas. Oi? Tá linda, vai ficar mais linda ainda. Quando acabar, a gente deixa ela andar um pouquinho e a gente dá um gran finale ainda. Aqui é pra ensinar técnica aí pro pessoal. Obrigado, viu? Gente, cada um de vocês que cedem os pets para a gente poder tosar ao vivo aqui, você não sabe o bem que vocês estão fazendo para outros cães, né? Então, não seria possível a gente ter feito mais de 100 lives se não fosse a ajuda dos tutores que confiam no nosso trabalho para emprestar cachorro para a gente. E assim, vocês fazem parte de uma coisa muito grande, que é a capacitação de bons profissionais no mercado pet. Eu falo que assim, a gente chama a galera para aprender aquilo que eles querem, né? Que é, eu quero aprender a tosa bebê. E aí a gente coloca conteúdo que vocês precisam, que é posicionamento, valorização, que é bem-estar, que é comportamento, que é vocês acreditarem na profissão de banho tosa. Não sei se alguém aí está passando por aquele momento de pensar em sair da profissão por causa de concorrente, por causa de colega de trabalho, que, pô, a galera só me coloca para baixo. Eu sei o que é isso, porque eu cheguei a ficar quase um ano sem pisar num banho tosa, com trauma do que uma pessoa falou para mim, que eu não ia chegar em nenhum lugar se eu saísse daquele banho tosa. E eu saí. E eu não cheguei em nenhum lugar, né? Não cheguei, não. Tô aí, né? Mas fiquei um ano meio de deprê em casa, não queria trabalhar, não queria ir pra banho tosa, não queria fazer nada. Aí vendi carro, sabe aquela coisa de... Às vezes as pessoas falam, né, que esse tipo de situação é frescura. Cara, não era questão de poder parar, eu não podia parar. Minha mãe não me dava dinheiro com 18 anos de idade para ficar torrando o dinheiro dela. Não pagava a parcela do meu carro. Cheguei a vender carro, me livrei de coisas para não precisar trabalhar, sabe? Porque eu não queria pisar em banho tosa mais. É foda. E aí escuto umas coisas. E foi bem numa época que eu tava começando a querer participar de workshop. Opa. E aí a pessoa me vem e me dá essa lapada assim, você não vai chegar em nenhum lugar. E eu falo que assim, né? Realmente... Não ia chegar em nenhum lugar sozinho. Eu ia levar a galera junto comigo. E tô levando cada vez mais gente para esse destino aí da valorização, reconhecimento, bem-estar profissional, bem-estar animal. Show! Vamos lá? Acho que deu aqui. Quer mandar as perguntas aí, César? Oi? Gente, mandem perguntas aí, o pessoal deve estar mais interagindo sobre o evento do que mandando dúvida, né? Tá, música? Porra, gente. Depois vocês podem voltar esse trecho, gravar e colocar no som de vocês na televisão, sexta-feira, no último volume. Ótimo, gente. Muito bom. Obrigado pelo feedback positivo aí, você que falou que como cantor eu sou um ótimo tosador, viu? Você é muito motivador, vai me motivar a cantar cada vez mais. Oi? Oi, Renata, aqui é a Lula do Rio de Janeiro, que foi aí onde ela se passa a vender com você em 2019. Estou assistindo de Portugal e aqui são meia-noite 40. Estou ligada na live do Cerrado. Eita, isso aí, gente. Lu de Portugal. Lu, quem sabe, hein, fazer um Groomer Pro Day aí em Portugal? Público não falta, a gente tem muito aluno de Portugal. Simbora, levar a Groomer Pro Day para outros estados, outras cidades. Mas, gente, esse Groomer Pro Day aqui, ele é especial demais, né? É o primeiro Groomer Pro Day. Não vai ter outro. É o primeiro. Não vai ter outro primeiro. Vai ter outro Groomer Pro Day. Mas primeiro Groomer Pro Day, só esse. Vou virar ela do outro lado, tá? E aí deixo ela mais à vontade e a gente vai respondendo as dúvidas aí. Qual tesoura para mais pelo, a semidentada ou a tubarão?
Gente, a tesoura semidentada sempre apara mais pelo que o tubarão, tá? Sempre. A tesoura, aliás, doido. A tesoura semidentada apara menos pelo que o tubarão. Você faz o seguinte teste, ó. Você pega uma região do dog, ó. Pega uma região que ainda tem um pouquinho de pelo, ó. Tesoura com a semidentada. Ó o tantinho de pelo que cortou. Eu vou colocar na mesa que aí dá pra ver melhor, ó. Ó. Cortei, ó, na mesa, ó. Cortou isso aqui. Aí eu pego uma outra região para cortar a mesma quantidade de pelo em questão de altura. E aí você vai ver, ó. Ó a diferença. Tá? Aqui tubarão, aqui semidentada. A semidentada ela corta em torno de 30% por vez. A tubarão ela corta 50, 60, 70%. Tá? Bem mais. Certo? Eu vou deixar a Bela deitar, que agora ela tá cansadinha. A gente já fez o print lá do outro lado. Galera, você que quiser dar print, depois volta lá, tá? Naquele trechinho que a Belinha tava mais. Ela tava mais animadinha, tava mais em pé. Agora tá mais cansadinha já. Então, pra não ficar abusando muito dela, chega de print, né, Bela? Beleza, vamos mais dúvidas? Eu vou liberar ela. Vai lá, bonita. Último print, pode ser? Com ela assim, no colo. Bonitona. Só a surpresa. Tá aí. Aí? É isso aí, gente. Show de bola. Tá aí, a Bela prontinha. Vamos lá. Mais dúvidas? Qual marca de tesoura tubarão você costuma usar, Samanda? Qual marca de tesoura tubarão costumo usar? Ó, Samanda? Samanda. Samanda, é o seguinte, ó. Hoje tem umas opções bem legais no mercado pet. Tem essa aqui, que é da ProPets, tá? É as 440. Você comprando no site deles, vem com o inicial do seu nome, tem um selo de afiação vitalícia. Tem tesoura com aço excelente no AliExpress, por exemplo, essa aqui é uma tubarão invertida, ó. Já tem uma galera da Groomer Pro que comprou lá, gostou bastante, tá? Uma tesoura boa pra caramba, tubarão aço 440, lado ali. Tem da Fenice, se você quiser comprar no AliExpress, da Fenice, tá? Renato, eu não confio nesse negócio de comprar da China, de comprar na internet. Eu quero comprar tesoura aqui do Brasil mesmo. Aí, tesoura da ProPets, tá? Que aí você vai comprar uma tesoura com uma qualidade muito boa, afiação, garantia de afiação, enfim. Tesoura que não dá pra gente falar nada sobre ela. Assim, uma tesoura excelente, trabalho com elas para competição, tem aluno que trabalha com ela para competição. Uma tesoura muito boa, tá? Então, AliExpress Fenice, tesoura aqui do Brasil, ProPets. Fechou? A Priscila perguntou qual o conteúdo do Groomer Pro Day. Qual o conteúdo do Groomer Pro Day? Gente, a gente ia muito fa fazer muita surpresa lá para vocês, mas assim, mesmo a gente abrindo alguns conteúdos, vai ter muita coisa surpresa para vocês, tá? É conteúdo que vocês vão sair de lá assim, falando, cara, a melhor coisa que eu fiz na minha vida foi ter participado desse evento. Eu falo que assim, sem aulas gratuitas, a gente entrega o que a gente entrega, imagina que a gente vai entregar num evento presencial, né? A gente vai entregar muita coisa para vocês. Lá a gente vai ter tosa de Spitz, a gente vai ter tosa bebê avançada, tosa nível de competição, a gente vai ter conteúdo de carreira, que é basicamente como você entrar no mercado pet e conseguir alcançar R$ 8.000 de faturamento no seu banho tosa em menos de 3 meses. Tem um aluno que fez isso com pet móvel, tá? Era motorista de ônibus, ganhava 1.400 ou R$ 1.600 por mês, montou o pet móvel dele e conseguiu. Hoje ele não tem só 8 mil de faturamento, ele tira de lucro de 6 a 8 mil, tá? E essa pessoa vai estar lá dando uma palestra para a gente sobre o passo a passo que ele fez para conseguir chegar nisso. E também conteúdo de como você vender mais e melhor, fazendo com que o cliente se torne fiel e se torne fã do seu trabalho. Entender também tipos de cliente que a gente tem no Banho Tosa.
e também estratégias de fidelização e marketing. Tá? A gente vai ter tudo isso. E lá você vai receber certificado, tá? Uma pergunta muito comum. Renato, tem certificado? Né? R$197, tudo isso de conteúdo. Coffee Break, ainda vai ter certificado? Vai ter certificado, tá? A gente vai ter uma pausa para almoço. Essa pausa para almoço vocês vão ter uma hora para poder tomar o lanche lá com a gente. Quem quiser almoçar, a gente tem várias opções na região. Mas o pessoal gosta de ficar lá com a gente poder se conhecer mais e poder interagir. Então, o evento Groomer Pro Day é tudo isso, tá? Tudo isso com o certificado. O link está na descrição e está aí no destaque. Só até amanhã por R$197. Passou de amanhã, você vai perder o desconto e não adianta chorar, não adianta comentar nada, não adianta falar nada que você perdeu o desconto, tá? É só até amanhã e a gente está avisando. O Gabriel perguntou, posso fazer esse rostinho inteiro na tesoura curva? Não tenho semidentada curva, então não sei com a semidentada reta ficaria legal. Fica legal com a semidentada reta, tá? Eu tenho uma aqui, ó. Eu ia trabalhar mais com ela. Ó, é uma semidentada reta também da Fenice. Eu tenho essa curva da Fenice. Eu tenho a semidentada reta da Fenice. As duas têm o dente fininho, são ótimas e dá para trabalhar com qualquer uma das duas. Qual que é a diferença? A tesoura curva, enquanto você faz vários ângulos por vez, a tesoura reta ela faz um ângulo por vez. Então vamos dizer que com a curva, eu apoio ela aqui, ó, eu já estou fazendo a parte de baixo e quase a lateral do rostinho. Com a reta, eu estou fazendo um ângulo por vez. Então, eu tenho que vir aqui, depois aqui, depois aqui, depois aqui, tá? Mais perguntinhas. O Fernando, por favor, Renato, uma dica, conselho para quem está pensando em montar um banho e tosa. É, vamos poder tirar foto com os palestrantes? Fernando perguntou se dica para quem pretende abrir o banho e tosa. Fernando, minha dica não é porque eu quero vender o Groomer Pro Day, tá? A gente já tá com mais da metade das vagas vendidas. Você vai estar lá também, então nem tô falando isso para te vender, mas assim, seu grande passo aí no Groomer Pro Day, tá? Se você estiver pensando, Renato, eu já quero entrar na Groomer Pro. Cara, hoje a inscrição para Groomer Pro tá R$2.000. Não entra, vai no Groomer Pro Day, tá? Você já tá fazendo o primeiro passo certo, que é ir no evento Groomer Pro Day, continuar assistindo nossas lives aqui. É isso. Agora que você tem que fazer é isso. Aí mais pra frente te dou um passo a passo mais detalhado. Lá no Groomer Pro Day vai ter isso. Passo a passo para quem quer abrir um banho tosa, para quem não está conseguindo captar clientes, para quem capta cliente, mas não é o cliente certo. A gente vai falar sobre tudo isso. O pessoal está querendo saber o endereço. O endereço. Eu coloco aqui no eu pego aqui já. Alas Brasil. Ó, Rua Cincinnata, Rua Cincinnata, número 540. Gente, ó, Cincinnato Braga. Eu vou fazer o seguinte, eu vou copiar o link do local e vou colocar aqui nos comentários para vocês, tá? Ó, o link do Google Maps tá aí para vocês, ó. Salas Brasil, Espaço Paulista. E aí você clica nesse link e você já vê onde que vai ser para você reservar seu hotel, deixar tudo certinho. Galera, Renato, são 200 pessoas. Eu vou conseguir ver o que você está fazendo? Vai, porque vai ter dois telões, tá? Vão ter dois telões de LED gigantescos do chão até o teto, um em cada canto da sala para você conseguir ver detalhe por detalhe, certo? E aí vai ter câmera de detalhe, vão ter câmeras abertas, vai ter câmera andando no evento. Vai ter tudo isso e vai poder tirar foto com o palestrante sim, tá bom? Não tem esse negócio de estrelinha da gente estar lá, embora e ninguém tira foto, não. A gente vai tirar foto, a gente vai se conhecer sim. A Suzana, entrei agora na live e esse evento é só para quem tem mais tempo de pet? Estou iniciando o pet e não estou tosando ainda, somente banho. O evento Groomer Pro Day é para você, Suzana. Para você que está só dando banho, para você que precisa começar a aprender as tosas, vai lá. Tá? Faz sua inscrição porque você já vai conseguir pegar o passo a passo seguinte aí que você tem que tomar na sua profissão. Mas assim, garante sua vaga de preferência hoje, senão no máximo até amanhã. Tá? E galera, eu tô falando de preferência hoje porque a gente está tendo bastante venda. E a gente estava já com mais de 90
vagas preenchidas, com certeza já passou de uma cento e cacetada. Não sei se já passou de 120, 130. E aí, sei lá, vai que a gente encerra a inscrição hoje e nem vai ter preço de segundo lote. Então, assim, acelera aí, tá? Tem a oportunidade que aparece que ou você vai ou você vai. Lá em 2011, quando eu pensei em competir, cara, ou eu ia, sabe? Tem hora que ou você toma a decisão ou outras pessoas vão tomar e você vai ficar chupando o dedo. Aí vai ficar se lamentando depois e dando desculpa. Ah, mas é por quê? Mas é por quê? Vai, tá? Vai, faça a sua parte. Eu não posso fazer por você, sua mãe não pode fazer por você, seus amigos, é você. É aquela parada que é você por você mesmo. Mas pergunta aí. Trilhão, né? Você vai vir pra Maceió, Alagoas? Olha, agora nada programado para Maceió, Alagoas, tá? É, nada, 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 nada. O Gabriel perguntou, vou precisar imprimir o QR Code do ou o do celular somente já basta? O QR Code? O de entrar? Só de ter no celular já basta, tá? Você vai receber também essa inscrição por e-mail. É, quem é da Groomer Pro, gente, vai garantir inscrição também por R$ 197,00, tá? É assim, R$ 197,00 é nosso preço mínimo do mínimo do mínimo para a gente fazer esse evento para vocês. E assim, é um evento, cara, com dois telões, com um ambiente incrível. É, a gente tem muita ação que a gente vai fazer lá dentro. Então assim, não dá. Não dá para a gente fazer nada menos que isso, nem para quem é membro da Groomer Pro, porque a gente vai entregar muito para vocês, certo? R$ 197,00 só para quem está aqui na live, só até no máximo amanhã, beleza? E encerramos a aula de hoje, quase 500 pessoas aqui encerrando a nossa live. Chega aí, junto, para a gente encerrar a live junto. Que aí se algum hater pegou perto do final da live... Beleza. Vamos lá. Quer pegar uma tesoura aí? Segurar a tesoura. Nossa. Vou segurar uma aqui também. Essa bonitona aqui, invertida. Essa bonitona aí. Vamos lá. Tá aí, galera. Fechou, cara. Brigadão pela disposição. Obrigado. Te vê nas competições de tosa logo mais. Deus quiser. Tá se preparando para isso, né? Tamo aí. Preparando psicologicamente. Também, né? Buscando aprender cada vez mais. Isso aí. Manda um abraço para a família, para os clientes. Bom, quero mandar um abraço para todo mundo que está assistindo, né? Primeiramente aí. Ah, você está sem mic. Pega aqui, ó. Pega aqui, ó. Peraí. Deixa eu tirar daqui. Ao vivo é assim. Ao vivo é assim. Aí, pega aí. Bom, mandar um abraço para todo mundo que está nos assistindo. Mandar um abraço para o Edmar, para a Carol, né? Que cederam a Bela para gente. Para todos os clientes que me acompanham, que acreditam no meu trabalho. Vocês podem ter certeza que eu sempre vou buscar o melhor para vocês. E agradecer ao Renato, ao César. E eu falei isso da outra vez que eu estive aqui. O pessoal vê essa live, vê o Renato tosando, mas não imagina o que está por trás dessas câmeras ali. O trabalho que o César tem. Vai para lá, vem para cá e eu fico só vendo a correria dele. Então, abraço para vocês. Muito parabéns pelo trabalho que vocês têm apresentado. Brigadão aí, então encerramos nossa live de número 102 aqui no YouTube, sem live, gente. É, eu jamais vou prometer para vocês que as coisas vão ser fáceis e que você não vai trabalhar. O que eu garanto é o seguinte, você vai trabalhar menos e com mais prazer, tá? Quando você aplica a técnica correta, quando você trabalha com bem-estar. Você vai parar de ter que fazer 25 cães por dia para ver dinheiro no final do mês. Você vai conseguir fazer menos, cobrando mais, sendo mais valorizado e tendo os melhores clientes. É aí que você tem que chegar e é o que eu almejo hoje e o que eu tenho feito hoje. Então, eu tenho os melhores alunos, desde os alunos aqui do YouTube até alunos dos nossos eventos presenciais, alunos da Groomer Pro. Beleza? Tamo junto. Até semana que vem. Garanto a sua vaga só até amanhã, R$ 197. Um abração. Tchau, tchau, pessoal. Isso aí. Valeu.